Shalom, graça e paz. Eu sou o pastor Jefferson Anderson. Seja bem-vindo a mais uma oração. Eu quero fazer uma oração pela sua vida sentimental. E você que está precisando do amor urgente, você que não encontrou a sua cara metade, você que não está conseguindo casar, você que não arruma uma pessoa de Deus, você que quer namorar e não está encontrando ninguém, Deus vai te abençoar. Deus vai colocar a pessoa amada na sua vida. A sua vida sentimental vai ser resolvida. Você vai ter um casamento abençoado. E você que está casado, está tendo problemas em seu casamento, em seu relacionamento com teu esposo ou com tua mulher, eu quero estar apresentando o seu casamento para Deus, e Deus vai entrar com seu poder sobre o teu casamento, afastando todo o mal, todo o levante, tudo que está atrapalhando o seu relacionamento vai cair por terra, em nome do Senhor Jesus. Esta oração é para a sua vida sentimental fluir bem, tanto para você que já é casado e para você que está querendo a pessoa amada. Deus vai te abençoar poderosamente. Você vai dar o seu testemunho em nome do Senhor Jesus. Mas antes de nós fazermos esta oração, eu quero trazer uma palavra para a sua reflexão, que se encontra em Mateus capítulo de número 7, a partir do versículo 7, que diz assim: pedi e dar-se-vos-á, buscai e encontrareis, batei e abrir-se-vos-á, porque aquele que pede, recebe, e o que busca, encontra, e o que bate, se abre. E qual dentre vós é o homem que, pedindo-lhe pão, o seu filho lhe dará uma pedra? E, pedindo-lhe peixe, lhe dará uma serpente? Se vós, pois, sendo maus, sabeis dar boas coisas aos vossos filhos, quanto mais vosso Pai, que está nos céus, dará bens aos que lhe pedir. Amém e amém. A palavra de Deus aqui em Mateus 7:7 é o próprio Senhor Jesus falando e nos ensinando. Às vezes nós temos em nossas mentes, pensamos que Deus não nos abençoou, não devemos pedir a Deus bênçãos de uma pessoa amada, ou que aquilo é pecado. Não, o casamento é de Deus. Deus, ele pode nos realizar, colocar a pessoa certa. Inclusive, eu falo para você, se você pedir uma pessoa de Deus em sua vida, se você fizer um propósito em sua vida pedindo-lhe uma pessoa abençoada, Deus vai enviar coisa boa para você. Deus vai enviar uma pessoa de Deus. Basta você entender e esperar em Deus. Você tem que ter calma e paciência na sua vida sentimental. Não se desespere, porque Deus, ele também nos abençoa sobre a nossa vida sentimental. Nós temos que entender isso. Às vezes nós se precipitamos, às vezes nós tomamos a frente, pensamos que nós estamos desamparados, pois a palavra de Deus está falando, o próprio Senhor Jesus, que Deus, ele nos ouve. E se nós pedirmos algo para Ele, Ele não vai te dar uma serpente, Ele não vai te dar algo ruim, Ele vai te dar coisa boa. E isso você tem que já materializar na sua mente. Você tem que ter fé, você tem que buscar com fé, você tem que tirar toda a dúvida da sua vida, você tem que tirar tudo que está atrapalhando. Não adianta você fazer uma oração, Deus vai me abençoar, e depois soltar a palavra de dúvida. Não sei, Deus pode ser que não me abençoe. Não, Deus vai te abençoar, porque a palavra de Deus, ela está dizendo, você tem que trazer isto à sua mente, materializar com fé. O que é a fé?
A fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e não se veem. Você espera um namoro, você espera um casamento, você não vê, você espera. A fé é a certeza das coisas que nós esperamos. Não temos ainda em nossas mãos ou em nossas vidas. A fé é aquilo que nós acreditamos em Deus, que mesmo naquele momento nós não temos ainda, mas nós temos a certeza que nós já a possuímos, que nós já fomos abençoados. Isso é fé. A fé é incondicional. A fé é a certeza, não é a dúvida. Por isso que é impossível agradar a Deus sem fé. É impossível, porque Deus nós não vemos, nós sentimos. Nós vemos sobre as nossas vidas as coisas acontecer, as respostas que Deus nos dá. Nós temos que ter esta fé, que Deus existe e Deus é galardoador. Se nós não cremos, se nós não acreditarmos, se nós não tivermos fé, a nossa vida não anda. Como está dizendo em Mateus 7:7, a partir do versículo 7, a palavra de Deus ela diz: nós pedimos para Deus algo, Deus vai dar, Deus ele vai nos abençoar. No tempo certo, na hora certa, Deus vai te dar o que você está precisando. Se você não está arrumando ninguém na sua vida, se há algo travando a sua vida sentimental, nós vamos fazer a oração para tirar todo tipo de obra maligna da sua vida, todo tipo de levante sobre a tua vida sentimental. Mas eu quero que você tenha a certeza na sua cabeça, na sua mente, que Deus já te abençoou. Deus já tem a pessoa certa para a tua vida. E você que está vivendo um casamento de brigas, contendas, traições, tribulações, eu também vou estar apresentando o seu casamento a Deus. E Deus vai entrar com a providência. Deus vai colocar todo este mal por terra, em nome do Senhor Jesus. Deus vai abençoar a sua vida urgentemente. Para você que já é casado e não está sendo feliz no casamento, e para você que está precisando de uma intervenção divina para arrumar a pessoa amada, em nome do Senhor Jesus, você vai ver Deus te abençoando. Peça com fé, peça com descrição. Eu quero uma pessoa assim, eu quero uma pessoa desse jeito. Ponha no papel, leia todos os dias e você vai ver que Deus vai mandar a pessoa do jeitinho que você pediu, do jeitinho que você quer, em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu pedido de oração. Se você não é inscrito aqui do canal, se inscreva, ative o sino de notificações para você não perder nenhuma oração. Deixe também o seu gostei para nos ajudar aqui no YouTube. Se você puder, feche os teus olhos, coloque as mãos sobre o teu coração e fique em concordância comigo. Soberano Deus, Pai eterno, Criador dos céus e da terra, eu juntamente com esta pessoa entramos, Deus, em tua santíssima presença. Pai, eu te apresento esta pessoa. Esta pessoa, Deus, que está precisando de uma pessoa amada. Esta pessoa, Pai, que a tua vida sentimental está amarrada. Esta pessoa que precisa de um milagre sobre a tua vida sentimental. Esta pessoa que está sozinha, Deus. Esta pessoa, Pai, que já não quer mais ficar sozinho, sozinha. Em nome do Senhor Jesus, que o Senhor entre, Deus, com tua providência. Que o Senhor destrave a vida sentimental desta pessoa. Que o Senhor, Deus, envie a pessoa amada. Em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor tire todo e qualquer impedimento sobre a vida sentimental desta pessoa.
pessoa, que o Senhor destrave, que o Senhor entre com a tua providência, que o Senhor Deus dê, Pai, um namorado, uma esposa abençoada, em nome do Senhor Jesus, para esta pessoa que te clama, que te busca, esta pessoa, Deus, que pede por um companheiro, por uma companheira, que o Senhor Deus entre com a tua providência, colocando por terra todo impedimento, todo tipo de amarração sobre a vida sentimental desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Que o Senhor abençoe e dê um casamento abençoado, em nome do Senhor Jesus. Pai, neste instante, neste momento, eu apresento, Deus, a vida desta pessoa. Esta pessoa, Pai, que não sabe o que está acontecendo em seu casamento. Esta pessoa, Pai, que o amor acabou em seu casamento. Esta pessoa que vive momentos de brigas. Esta pessoa que só está vivendo momentos difíceis em seu relacionamento. Pai, que em o nome do Senhor Jesus, que o Senhor coloque por terra tudo que está amarrando o casamento desta pessoa, tudo que está atrapalhando o casamento desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Que o Senhor abençoe a vida sentimental, repreenda, Deus, todo mal, todo tipo de levante, em nome do Senhor Jesus. Pai, se há algo consagrado pelo inimigo, se há algo, Deus, enviado do inimigo sobre o casamento, sobre a vida sentimental desta pessoa, caia por terra agora, vai saindo agora, em nome do Senhor Jesus, todo mal, e levante sobre o casamento desta pessoa, caia por terra agora, vai saindo da vida desta pessoa agora, em nome do Senhor Jesus. Pai, neste momento, Deus, eu apresento a cada pedido de oração, a cada nome colocado aqui nos comentários, que o Senhor Deus visita, Pai, a cada um deles, que o Senhor coloque por terra toda manifestação contra a vida desta pessoa apresentada aqui nos comentários, que o Senhor abençoe, que o Senhor tire todo impedimento sobre a vida sentimental, sobre o casamento, em nome do Senhor Jesus. Todo mal, tudo que está assolando a vida desta pessoa aqui nos comentários, em nome do Senhor Jesus, que o Senhor entre com a tua providência e o teu poder. Pai, se esta pessoa foi enfeitiçado, se esta pessoa, Deus, foi colocado o seu nome, Pai, no feitiço, em nome do Senhor Jesus, toda bruxaria, todo tipo de feitiço, todo tipo de obra de macumba, eu repreendo sobre a vida desta pessoa agora. Sai, vai embora, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor faça a tua restauração completa, que o Senhor abençoe este, Pai, que precisa de uma restauração em seu casamento, que o Senhor abençoe poderosamente, Pai, esta pessoa que precisa casar, esta pessoa que procura por um relacionamento, procura uma pessoa de ti, que o Senhor Deus abençoe poderosamente, que o Senhor Deus coloque a pessoa amada no caminho desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Destrave a vida sentimental, destrave, Pai, tudo aquilo que está impedindo a vida sentimental, tudo que está impedindo a vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Abençoe, Pai, esta pessoa, para que esta pessoa seja feliz com um companheiro, com uma companheira, em nome do Senhor Jesus. É isso que eu te peço, Deus, e já te agradeço. Amém e amém.
Deus visitou o seu casamento. Deus visitou a sua vida sentimental. Se você anda passando dificuldades em seu casamento, Deus já entrou com a providência. Deus já moveu o teu poder. Todo mal, todo tipo de obra que está atrapalhando o seu casamento já caiu por terra em nome de Jesus. Você que precisa de uma pessoa amada, você que busca uma pessoa para sua vida, para ser o seu companheiro, a sua companheira, Deus vai mover céus e terra para te abençoar, porque Deus, ele abençoa aquele que o busca. Você pedindo algo a Deus, Deus vai responder, como diz o Senhor Jesus, que os homens, sendo maus, dão boas coisas a seus filhos. Deus, ele vai dar boa coisa para você, porque você é filho, filha de Deus, em nome do Senhor Jesus. Deus vai te abençoar poderosamente, grandemente. Creia, no tempo e na hora certa, você estará recebendo a tua bênção, o teu casamento, em nome do Senhor Jesus. Isto vai ser breve em tua vida. Deixe aqui nos comentários o seu testemunho. Se inscreva aqui no canal. Até a próxima oração. Deus te abençoe.